Olá, unicórnio, mistura. Vocês não são essa. Gente, é o seguinte. Hoje eu vim fazer um vídeo. Aqui. A minha slime, olha que lindo. Não, gente, ela não tá dura. Essa aqui eu tô segurando ela bem molezinha, tá? E eu deformei o coração. Tava mó bonitinho. Então, gente, eu fiz um coração pra vocês. Não ficou bem muito bonito. E vocês estão vendo aqui que ela tá prateada? Então, né? E aqui atrás ela não tá rosa? Ó. Isso daqui a gente vai misturar. Isso daqui a gente vai misturar. Vocês vão ver o resultado. Ah, gente, ela tava um roxo tão clarinho. Agora ela está... Aqui, ó. Voltou o rostinho clarinho. Ó, gente, eu preciso mostrar pra vocês. Opa. Ih, eu acho que eu pus pra trás demais. Vai cair. Tudo bem. Ó, olha que roxinho clarinho. E vocês estão vendo, né, que ela tá ficando grande esses dias. Gente, eu juro pra vocês que ela não era mais ou menos desse tamanho aqui. Não, desse daqui, ó, mais ou menos, ó. Só que um pouquinho a mais. Então, ontem à noite, gente, eu juro por Deus. E olha o tamanho que ela tá agora. E ontem à noite, gente, eu juro por Deus que ela tava esse tamanho junto com esse. Tava desse tamanho aqui. Essa aqui agora, ela ficou desse. Só que do mesmo jeito ficou grande. E ela tá bem boa. Olha o clique. Ignorem essa pessoa no fundo. Já volto. Pronto, gente, voltei. Então, gente... Olha o clique. Ah, eu perdi a bolha. Tudo bem. Olha esse barulho aqui, ó. Parecia aquelas slimes fluffy e com micro bolinhas de isopor, sabe? Que se aperta. Só que bem pouquinho micro bolinhas e butter. Ela, um pouquinho disso tudo, olha. Parece aquelas slimes fluffy lá. E, sabe? E, gente... Sério. Me perdoem por esta pessoa no fundo do espelho. Tá? Então eu vou mais pra cá. Pensando bem, eu vou ficar aqui, ó. Isso aqui. Não aparece tanto o espelho, né? Tá. Então vamos lá. Olha. Mas ó. Não parece aquelas pessoas lá que colocaram muita espuma na slime. Um pouquinho assim de micro bolinhas. E slime butter, olha. Não sei se vai dar pra ouvir, mas tudo bem. Me desculpem ficar pausando o vídeo toda hora. Então eu acho que agora eu vou colocar muito pra trás. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Olha onde eu tô pondo vocês. Tem um buraquinho aí. Opa, tá meio bagunçado aqui, sabe? Mas tudo bem, meninas. Peraí. Olha, eu tô colocando vocês mais ou menos aqui, ó. Aqui, ó. Aí eu coloco um pouquinho pra trás, vai cair nesse buraco aqui. Não, meu celular é muito grosso pra cair aqui. Num buraquinho pequenininho desses. Olha, vocês dentro do buraco. Meu Deus! Acho que vai ter que ficar assim mesmo. Oh, meu Deus, gente. Pronto. Aqui, ó. Então vamos fazer o clique. Não, sério, gente. Eu tô muito apaixonada na minha unha. Olha isso. Gente, ela tá muito bonita. Olha aqui. Eu me sinto muito adulta com essa unha vermelha. Claro que eu só fiz essa unha pra fantasia, mas é claro que não vou tirar, porque se eu fiz vai ficar aqui, né? Aproximar bastante aqui, ó.
Então vamos aqui, ó. Gente, eu acho que a gente vai ter que aumentar ela. Sabe qual é o truque? Vocês vão ver. Cola! Tá acabando. E olha que eu só usei a minha irmã, né? Pra quem não sabe, a de beleza. Ela só usou um pouquinho. Pra poder deixar daquele tamanho ontem à noite. Tá bom, então. Gente, não precisa ser essa cola, tá? A gente só tá usando essa cola porque é a que tem aqui em casa. Porque eu não tenho cola, porque é o que mais faço atividades, sabe? De tarefa, essas coisas, sabe? Então a minha cola sempre acaba. Minha cola sempre acaba, né? E a do meu irmão também acabou. E vocês viram isso? Eu queria botar replay, mas eu não tenho mais editor nem Gacha Life, porque eu tive que desinstalar pra poder tentar instalar o WhatsApp. Só que mas eu acabei de lembrar, mas aí eu tive que desinstalar o WhatsApp porque eu não tenho chip. Gente, olha onde eu deixei cair minhas lá. Já volto com ela aqui. Pronto! Então, gente, essa daqui, ó. Aqui eu clique agora de abrir, ó. Ela é assim. Ela é assim. Abrindo. De Bubble Pops. Bom, continuando, eu tive que desinstalar o WhatsApp porque eu não tenho chip ainda. Porque minha mãe não deixa, tipo, pode ser que um estranho ligue pra mim, né? Então, eu não tenho chip porque pode ser que algum estranho ligue pra mim, sei lá. Então, eu não tenho chip. Aí, o WhatsApp eu acho que precisa de chip, né? Porque eu nunca tive, então, até hoje. E, gente, semana que vem eu vou ter o WhatsApp. E aí eu vou adicionar quem? A Malu Vlog, gente. Minha família, a minha irmã Júlia, meus pais, minha avó, a filha da minha avó, o filho da minha avó. Isso aí, só isso, gente, porque, né? Então, é isso. E, eu já falei meus pais. E, só que a primeira vai ser a Manu Vlogs, vai ser a primeira a eu adicionar. Então, só que, gente, adivinha, eu desinstalei hoje o WhatsApp. Só que semana que vem eu já vou ter o WhatsApp, porque semana que vem eu já vou, né, ter chip. Porque eu vou ganhar o chip semana que vem. E semana que vem eu não tenho aulas. Não, é mais. Só que agora eu Por causa do carnaval. Eu vou aí pra baixo, peraí. Coloque aqui embaixo nos comentários se você vai comemorar o carnaval, se você vai ficar em casa. Coloque aqui embaixo nos comentários. E se você vai ficar fantasiado, também coloca aqui embaixo hashtag vou ficar fantasiado. Ou, sei lá, se você também vai fazer alguma coisa no carnaval, coloca hashtag vou fazer tal coisa. Tararara. Ou você pode não colocar a hashtag, você falar, no carnaval eu vou ficar em casa. Coloca aqui embaixo nos comentários, tá bom? Porque eu não quero muito saber. Gente, e então eu desinstalei o WhatsApp hoje de manhã, não, hoje de tarde, um pouquinho, umas 9 horas eu acho que eu desinstalei, sei lá. Essa tarde, faz umas horas, minutinhos atrás, aí eu instalei um jogo, aí eu não gostei dele, aí eu desinstalei. Tentei instalar Granny, e aí depois eu ia instalar gravador de tela, gente.
Só que não deu nenhum dos dois. Aí eu instalei o Toca-Boca, que você faz... Eu não vou ficar explicando porque tem gente que já sabe. Coloca aqui embaixo nos comentários se você sabe o que é o jogo Toca-Boca. Tá, então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve aqui embaixo no canal. Pra quem ainda... se você ainda não for inscrito, tá? Se você ainda não for inscrito, já se inscreve. Pra gente ter rumo a 20 ou 30 inscritos. Bate aí! Já se inscreve no canal da Malu Vlogs. Manu, gente, que confuso. Se inscreva no canal da Manu Vlogs. E no da Juju Beleza. Juju Beleza. E no meu... Compartilha esse vídeo. Se você compartilha esse vídeo com um dos seus amigos. Beijão!